Estás connosco? Merda. Perto ou? Aqui embaixo? Está em baixo, está no loadout aqui em baixo, tem um loadout aqui em baixo. Ah. Ora, bora. Entrou na coisa. Estou a fazer stealth. Foda-se, vocês pareciam. Vocês disparam. Foi isto. Os dois pareciam ali a falhar os tiros todos. Que foi isto? What just happened? Noobs. Muito bom, deu-me tempo de fazer o revive. Tu em frente a frente. Surreal. Ah, mas melhor assim, melhor assim. Olha. Compra o self. Ah? Que é quase boa.